E agora a gente muda um pouco de assunto porque é o feriado de finados quase no fim e por isso nós preparamos as dicas para a família toda aproveitar. Estamos aqui em Paranaguá, na Praça da Fé, nesse sábado. Vamos iniciar aqui no Santuário da Padroeira do Estado do Paraná a festa estadual de Nossa Senhora do Rocio, nesse sábado, dia 3 de novembro. E a festa se estende até o dia 18 de novembro, com muitas celebrações, missas, novenas, shows musicais, procissões. Entre nós vai estar o padre Reginaldo Manzotti, Moacir Franco e vários outros shows culturais. Venha celebrar conosco a festa da Padroeira do Paraná, no Santuário do Rocio, em Paranaguá. Também neste sábado, a cantora Larissa Manoela chega a Curitiba e se apresenta no Teatro Positivo às 5 da tarde. A classificação é livre e os ingressos estão à venda no site ou nos quiosques do Disque Ingressos a partir de R$ 100. E na próxima sexta, os irmãos Chitãozinho e Chororó sobem ao palco em Curitiba. O show no Teatro Positivo começa às 9h15 da noite. Os ingressos também estão à venda no Disque Ingressos. Na verdade eu liguei, esse sonho inventei pra te ouvir. Londrina sedia até amanhã a terceira edição do Motor Show, um evento que reúne tudo sobre carros, motos e, claro, os apaixonados por máquinas. O evento hoje e amanhã vai até às 11 horas da noite, no Autódromo Ayrton Senna. São carros e motos antigos, também tem competições e muitas atividades para a família inteira. Os ingressos custam R$ 20, crianças até 12 anos não pagam.